Bora jogar mestre mandou hoje, gente. E eu espero que esteja sem o som do jogo. Pra falar a verdade, o mestre mandou não tem som. Eu não lembro. Bate a mão para frente. Bora, meu filho, eu quero jogar. Bora, meu filho. Bem. Meu Deus! Olha, ganhei! Com 14 pontos. Que isso? Eu não vi! Bate palma. Tem o último lugar. Bate aqui, menina. Aqui. Pronto, bate aqui embaixo. Caramba, bate. Eu venho. Com 10 pontos, nossa. Batatinha. É uma batata. Tô brincando a pegar o troço. Ah, não, é pra perder, porque eu tô tremendo de raiva. Agora fazer. Nossa, que fácil. Bora na cabeça dela. Filha, eu acho que eu vou perder, né? Ok, vai. Eu vou perder. Acho que ficou mais em conta, menina. Não sei o que é pra colocar, velho. Quem pega não dá pela mesa. Não entendi o que era pra fazer, só que
conta aqui. Batatinha aqui. Ah, parece que eu vou fazer isso.
Iya, saya. Para